Som da Vocação. Apresentação: Irmã Eunice Grespan. Vem com a gente, é mais um pouquinho de vida ali no seu dia. É o som da vocação que quer chegar até onde você está, na sua manhã, na sua tarde ou na sua noite. Você e suas escolhas, sua vida, são o nosso objetivo. Queremos te ajudar no teu caminho vocacional. O Serviço de Animação Vocacional das Irmãs Pastorinhas deseja que seu dia seja leve, mas que também tenha uma pegada firme, que é a luz de Deus. Sim, leveza. Por quê? Para quê? Ora, é simples, porque nós, criaturas humanas, não fomos feitos para pensar que o sentir-nos bem depende única e exclusivamente de nós mesmos. Não fomos feitos para estar bem vivendo sozinhos, mas precisamos, sobretudo, dos outros e do mundo com todas as criaturas que nele estão. Isso, para viver, participar, sentir a leveza da vida quando bem vivida em companhia das pessoas, da natureza e de tudo o que nos cerca. Vá ao encontro da vida da forma mais leve possível, e isso você o faz com Deus na sua vida, no seu coração. Uma escolha vocacional bem feita deixa a sua vida mais leve, mais iluminada. Acredite, tudo para que você seja mais feliz, muito mais feliz. Isso te diz algo? Pare e pense um pouco. Nada poderá me abalar, nada poderá me derrotar, pois minha força e vitória tem um nome, é Jesus. Nada poderá me abalar, nada poderá me derrotar, pois minha força e vitória é Jesus. Que nada atrapalhe, que nada confunda as suas escolhas vocacionais. Nada pode deixar nosso dia triste se Jesus vai conosco, com a sua luz. Com Jesus, tudo fica mais leve, não tenha dúvidas. Ser religiosa consagrada é uma possibilidade. Você topa? Então, bora lá nos conhecer? Somos as Irmãs Pastorinhas, uma vocação para cuidar da vida. Graça e paz. Senhor, estou aqui. Som da Vocação. Apresentação: Irmã Eunice Grespan.